Lives de NPC, a nova onda do momento, onde as pessoas agem de forma robótica, simulando um personagem de jogo que obedece ao seu comando, em troca de presentes que são transformados em dinheiro. Olha como essas pessoas têm se exposto, trocam seus princípios e valores para ficar agindo dessa forma. Tutorial de como fazer live NPC. Primeiro vão sempre mandar rosinhas, né? Você fala assim, ó, thanks for the rose, thanks for the rose, thanks for the rose. Eu não sei o que significa, mas é obrigado pela rosa, eu acho. Aí você faz assim, ó, milho. Quando te mandar milho, você fala assim, ó, milho. Que a gente tá comendo assim, entendeu? Milho. Aí vou mandar coração, aí você faz coração, coração. Aí se te mandar patinhas, você fala assim, ó, miau, miau. Vai chegar uma hora que vão te mandar o brabo. Aí você tem que falar o nome da pessoa e falar brabo. Tipo assim, ó, Joana é o brabo. Joana é o brabo. Aí vão te mandar panetone, você come. Aí vão te mandar café, você... Aí vão te mandar TikTok, você pega uma mão assim, ó, TikTok, TikTok. Aí te mandar um peso de academia, você treina bodybuilder. Aí quando alguém te mandar um presente caro, você tem que calçar, voltar pra quebrar. Porque é caro, né? Dinheiro, né? Se mandar uma galáxia, eu quero você na galáxia. Se mandar um leão, eu quero ver você qualzinho leão. Assim, ó, bem...